Mano, mas pior que. Eu acho que não importa. Gente, é que eu não sei, né? Não tem como a gente generalizar. Mas na minha cabeça não importa o carro que o cara tenha, velho. Se ele passar do lado e der aquela roncada de motor, eu vou falar, mano, eu tenho na minha cabeça. Eu tenho isso pra mim. Quanto maior o ronco do carro, menor o tamanho da rola. Eu tenho isso, tipo, muito fixo na minha mente. Então, assim, quanto mais alto você rolar, sei lá como fala, você ronronar com o carro, eu falo, entendi, tem o pito negativo, né? Eu, te... eu tenho isso muito forte dentro de mim, velho. Buzinar baixinho. Como buzinar no silencioso? Google pesquisar. E eu que não tenho carro? Ah, daí é a rola de quilômetros, meu filho.